Bom dia a todos e a todas. Cadê a todas? Eu queria pedir licença ao presidente do Alexandre, da sociedade, para eu ir embora, né? Porque depois da mensagem que foi lida, não vou conseguir acrescentar mais nada. Mas vamos tentar, né? A gente ouve no nosso meio muitas pessoas dizerem: ah, eu não sou espírita. Eu não sou espírita por quê? Por causa disso, disso, daquilo outro. Outros dizem: eu concordo com tudo que o Espiritismo prega, só não concordo com a reencarnação. Ou não concordo com isso, ou não concordo com aquilo. É necessário lembrar que o Espiritismo é doutrina constituída, estudada e composta por base, por uma base. Essa base é composta de princípios. São 15 princípios que compõem a doutrina espírita. Dentre esses princípios, não tem um princípio mais ou menos importante. Se retirar um princípio que seja da doutrina espírita, essa doutrina não será mais a doutrina espírita. De tal forma, se eu tirar, se eu não acreditar na influência dos espíritos sobre os fenômenos da natureza, eu não posso ser espírita, porque esse é um dos princípios da doutrina espírita. Se eu não acreditar na reencarnação, eu posso ser qualquer outra coisa, eu posso acreditar nos outros 14 princípios. Mas espírito eu não sou. Porque a reencarnação é um princípio básico da doutrina. Então, o que seriam os princípios? O princípio é a base, é realmente quando eu vou fazer uma casa, eu tenho que fazer essa base, para depois construir a casa. E os princípios é a base, são as bases da doutrina. Se eu retirar uma dessas bases, estou retirando exatamente o calçamento, a estrutura da casa. Se eu retirar um desses princípios, eu retiro a estrutura do Espiritismo. E pode ser que a casa venha a ruir. Com esses princípios, o Espiritismo explica tudo que está na natureza em relação a ao mundo espiritual, é o mundo material, considerando o planeta Terra. Claro que falta muito para ser entendido ainda, mas dentro do que a gente consegue entender hoje, tudo que a ciência buscou entender, o Espiritismo já falava antes. Hoje, por exemplo, a NASA está pregando a possibilidade de haver um sistema solar igual ao planeta, igual nosso sistema solar. E eu creio que nenhum espírita tomou susto, porque nós já sabíamos, os espíritos já falam isso há muito tempo. Agora, cabe à ciência comprovar. O Espiritismo como ciência já comprovou, já diz que é fato. Os espíritos vêm dizer, vêm mostrar para a gente que isso é fato. E nós temos certeza, nós trabalhamos com isso. Tá? Uma pessoa que é espírita realmente tem que trabalhar com essas verdades. Senão, ele não é espírita ainda. Aí as pessoas dizem assim: ah, eu não sou espírita porque acho que eu, para ser espírita, tenho que ser santo. Não, para ser espírita, você não tem que ser santo. Tem que acreditar nesses princípios, tem que seguir esses princípios. E eu não vou falar aqui desses princípios, porque são 15. É, a nomenclatura, ela resolveu dizer que a simpatizante do Espiritismo é um problema dela. Kardec vem dizer que o verdadeiro espírito é aquele que se esforça para vencer as suas más tendências. E a gente poderia dizer que o verdadeiro cristão é aquele que se esforça no dia a dia para vencer as suas más tendências. Né? Então, esse esforço, ele é subjetivo, ele não é objetivo.
Porque cada um sabe o tamanho do esforço que faz. A gente tem o hábito de julgar as pessoas, de dizer, ah, mas você não se esforça. Quem sou eu para dizer o tamanho do esforço que você está fazendo? Porque eu acho que você não faz esforço, mas você sabe o tamanho do esforço que você está fazendo. Mas voltando para o nosso tema. Então, o que seria princípio? O princípio é algo que nasce primeiro do pensamento. Depois ele passa a ser uma ideia. Depois ele passa a ser teoria. Veja só, enquanto é pensamento, ele pode ser modificado para ideia. Depois modificado para teoria. Enquanto isso, ele vai mudando. Depois de teoria, ele passa a ser princípio. Em se tornando princípio, não muda mais. Então, ele constitui um elemento que passa a ser uma base, uma coisa basilar, um instrumento basilar de alguma coisa. E prestem bem atenção que ele é construído, essa peça basilar, nasce de um pensamento. E que pensamento é esse? O nosso pensamento. Mas como assim? É necessário dizer que nós somos autossuficientes em pensamentos. Já vem a física quântica aí dizer que, no nosso meio, nada se perde. É bom a gente lembrar disso. Nada se perde. Lavoisier já dizia, na natureza nada se perde, nada se cria, tudo se transforma. Só que nós não entendíamos o pensamento como elemento da natureza. E a pergunta 27 do Livro dos Espíritos, nós vamos ver lá que tem uma dualidade universal composta, que é completada por Deus. Essa dualidade universal é o Espírito e a matéria e Deus. Então a gente fica pensando aqui, tudo que não é Deus, nem matéria, é Espírito. Tudo que não é Espírito, nem Deus, é matéria. Tudo que não é matéria, nem Espírito, é Deus. Aí eu pergunto, o pensamento é Deus? É? Não. O pensamento é Espírito? Não, é um atributo do Espírito. Então o pensamento só pode ser matéria. É uma matéria muito quintessenciada. Mas ele está aí para construir. Toda vez que nós pensamos, toda vez que nós vamos fazer uma coisa, a primeira atitude da gente é pensar. Mesmo um passo que eu vou dar à frente, eu pensei. Tem os pensamentos voluntários e os involuntários. Tem aqueles pensamentos que nós passamos encarnações e encarnações, desde lá dos mais simples seres até hoje, para desenvolvê-los. Então, eu já penso automaticamente, desenvolvo esse pensamento. E tem os pensamentos mais elaborados. E esses pensamentos mais elaborados, nós vamos soltando eles pela natureza fora, e os outros também. Somos autossuficientes em pensamentos. Se nós elaborarmos bem os nossos pensamentos, vamos influenciar as pessoas que estão à nossa volta, ao nosso meio, de tal forma que rapidamente nós eliminaremos o mal do planeta Terra. Mas mesmo as pessoas boas que estão aqui e no planeta, não cuidamos de elaborar os nossos pensamentos. Então nós jogamos no meio, no nosso meio, muito lixo. E esse lixo é aproveitado também pelos maus espíritos encarnados e desencarnados. E acabamos nós contribuindo para que coisas ruins aconteçam. E aí acontece como André Luiz, quando chega no plano espiritual, e que vão dizer para ele que ele era um suicida. Ele falou, eu? Suicida? Né? E quando eu chegar lá, que vão falar para mim, oh, você ajudou a assassinar fulano? Eu falei, mas eu como ajudei a assassinar fulano? Você lembra aquele dia que você estava com raiva, descendo com vontade de matar o ciclano? Alguém pegou o pensamento aqui, levou para fulano, e o fulano assassinou o outro. Desejo de assassinar alguém pode influenciar no outro lá, que estava com vontade de assassinar e assassinou. E eu acho que eu não fiz nada, só pensei. Jesus veio dizer, aquele que olhar para uma dessas mulheres com má intenção já terá cometido adultério com ela.
Jesus chamava atenção para duas coisas muito perigosas no nosso dia a dia, que é exatamente o sexo. Ninguém tem problema com sexo aqui, né? Só eu. E o pensamento. Ninguém tem problema com o pensamento aqui. Só o meu que é sirigaita, fica pulando daqui para lá, de lá para cá, né? Né? O sexo e o pensamento. E se a gente não cuidar disso, nós acabamos construindo coisas que a gente não quer. E a gente, a primeira coisa que a gente vai fazer é uma coisa, é pensar. Ah, vou na sociedade. Aí eu crio aquela atmosfera, o caminho que eu vou percorrer, tudo, tudo. Então, criei o princípio, ajudei na criação do princípio espírita. Kardec pegou, codificou, usou os pensamentos de todo mundo. Aí eu chego no plano espiritual, ah, você ajudou na codificação do pensamento espírita. Que maravilha, né, Virgílio? Você liberou para o Kardec trabalhar com isso. Que ótimo. Você ajudou na codificação desse, daquele pensamento. Que ótimo. Porque você estava pensando no bem, pensando na evolução da humanidade, no crescer da humanidade. Tá? Então, assim nascem os princípios. E esse princípio ele tem que ter essa base e não poder mudar. E é exatamente por isso que nós trouxemos mediunidade, médios e mediunidade para falar, porque mediunidade é um dos princípios da doutrina espírita. Agora, o que é a mediunidade? Quem sabe o que é a mediunidade? Mediunidade está lá no Livro dos Médiuns, capítulo 14, item, primeira parte, item 159, dizendo: médium é aquele que percebe em qualquer grau a influência dos espíritos. Médium é aquele que percebe em qualquer grau a influência do espírito. É de tal forma essa influência que raros são aqueles que não sentem, pelo menos, rudimentos da mediunidade. Raros são aqueles que não sentem, pelo menos, rudimentos da mediunidade. Agora, é necessário que saibamos que os espíritos afirmam que é tão raro isso que podemos, de certa forma, dizer que todos nós somos médiuns. E mais à frente a gente explica por quê. Então, se somos médiuns, é necessário saber para que presta a mediunidade. Para que serve a mediunidade? A mediunidade é a faculdade da comunicação. Comunicação com quem? Assim como nós temos elementos de comunicação aqui no planeta Terra, aqui no mundo encarnado, a faculdade de comunicação dos espíritos, entre os espíritos, é exatamente a mediunidade. Aí nós nos recorremos à pergunta 134 do Livro dos Espíritos, que diferencia, que dá diferença entre espírito e alma. Que é alma? É o espírito encarnado. Então, qual é a diferença do espírito encarnado, de nós para o espírito encarnado? Da alma para o espírito encarnado? É o corpo. Então, não existe, basicamente, essa diferença que a gente, às vezes, quer passar. Quando falamos de espírito, nós estamos falando de todos, encarnado e desencarnado. Se eu quiser dar uma diferença, vou ter que dizer que um está encarnado e o outro está na erraticidade, no plano espiritual. Né? Mas não existe essa diferença que a gente quer. Então, quando a gente fala da mediunidade, a comunicação dos espíritos é também a comunicação dos espíritos encarnados com os espíritos desencarnados. Então, a mediunidade é também essa faculdade. Agora, a comunicação entre os espíritos encarnados, ela se dá de outra forma. Ela se dá também por elementos materiais. E como começou essa comunicação por elementos materiais aqui no planeta Terra? A gente vai olhando através do tempo que começou lá com elementos bem empíricos, bem atrasados, vamos chegando nos hieróglifos, as diversas maneiras de se comunicar, depois tivemos ciclos de fumaças entre os índios, vamos passando por as diversas situações, a carta, o telégrafo, e chegamos aonde? Aí vamos no e-mail, e hoje chegamos no WhatsApp. Não, você já está com pressa, né, rapaz? Já quer vir logo no WhatsApp, né? A pressa da comunicação, no Facebook, WhatsApp, Instagram, YouTube, vamos por aí afora. Então, a comunicação
evoluiu muito. E por que que a comunicação evoluiu? Porque o homem evoluiu. Ou vocês acham que o homem evoluiu porque a comunicação evoluiu? Não. A comunicação só evoluiu porque o homem evoluiu. Vocês já pensaram, por exemplo, vamos pegar uma situação aqui bem... Quem vai falar aqui domingo que vem, o Carlos? Já pensou você, o Virgílio, presidente da Sociedade Colatinense, tendo que fazer contato com o Eliomar para vir falar aqui domingo que vem, usando aquele pano para fazer a comunicação com a fumaça, convidando o Virgílio, convidando o Eliomar para falar? Não dá mais. Hã? Né? Pombo-correio, mandando pombo-correio, esperando o telex. Não é? Então, a sociedade, o homem evoluiu. Então, os meios de comunicação precisam evoluir. Então, a comunicação hoje é instantânea. Assim também, se a gente for observar, a mediunidade também, à época, era rudimentar. Os meios de comunicação da mediunidade também era rudimentar. As primeiras notícias que a gente tem de uma comunicação mediúnica, a gente vai ver Moisés lá entre as salsas. Não é isso? As salsas pegando fogo, sempre fenômeno grosseiro. Fogo, é... E por aí afora. Depois vamos ver Moisés lá recebendo as tábuas, lá no Monte Sião, recebendo as tábuas de fogo, os 10 mandamentos. Pictografia também, fogo. Já pensou que fogaréu que deve ter dado lá para depois sair os 10 mandamentos? Depois vamos ver Moisés de novo fazendo o cajado virar cobra, as piscinas enchendo de sangue. São manifestações bem grosseiras mesmo. Tudo em relação à mediunidade. Agora, já pensou hoje? Vou falar para o Carlos aqui. Se uma pessoa fizer uma piscina encher de sangue, o que você faz hoje? Você sai correndo, né? Abre o gás, né? Ou vai ligar para 190 e vai para a cadeia, o cara. Né? Então, mas naquela época, era necessário que isso acontecesse, porque os espíritos precisavam provar que eles existiam, que eles estavam ali. Deus precisava mostrar que a existência dele era fato. Né? Com o passar do tempo, as comunicações foram evoluindo porque os espíritos também foram modificando os seus interesses. De tal forma que chegou ao ponto de quando o médium quer receber uma comunicação, de nível com padrão mais evoluído, ele precisa estudar muito. Para quê? Para que o espírito tenha condição de psicologicamente acionar o seu instrumento de contato para que ele possa comunicar-se. Não porque o espírito tenha má vontade, é exatamente por causa da instrumentalidade. Se você passar por um exímio tocador de violino, um violino sem corda, ele não vai tocar. Então, está ali o violino, está tudo certinho, está aqui o médio, está tudo certinho. Mas se a instrumentalidade não estiver funcionando, não adianta. Então, aí você tem um médio com padrão moral espetacular, tem aquela coisa toda, mas os canais psíquicos não estão bem afinados com o padrão do espírito. Aí você pode, sim, receber a comunicação. Mas tem que ver a natureza dessa comunicação. Olha bem, em O Livro dos Médiuns, capítulo 24, item, na segunda parte também, item 12, a pergunta, a questão é a seguinte: todo espírito que quer enganar, é por maldade? E a resposta, nem sempre. Muito deles, por ignorância. Tem muitos espíritos que vêm dar a comunicação, vêm dar uma comunicação, com o objetivo de ajudar. Mas só que na ignorância deles, eles acham que sabe o que não sabe.
Vocês conhecem algum parente de vocês, algum amigo dessa forma no dia a dia? Hã? Conhece. Não é porque desencarnou, não é nem pseudo-sábio. O pseudo-sábio pensa que ele sabe que não sabe, mas ele quer enganar. Esse é o como é que chama? Esqueci o termo. É da pergunta 213. Então, veja só. Essa questão é o cara bem intencionado mesmo, ele é seu amigo. Ele quer te ajudar. Mas só que ele deu opinião sobre uma coisa que aquela é a ótica dele. É a maneira dele. Ele entendeu que aquilo é certo, mas não dá certo. Ele não sabe. Quantas pessoas que eu vejo receitando remédio para o outro? Ah, eu tomei isso para isso, e ele quer ajudar, mas não é assim que funciona. O remédio que é bom para um não é bom para o outro. Agora você vai dizer que aquela pessoa estava querendo te matar, e o cara toma e morre. Dá alergia, dá um problema lá, porque o que é bom para um não é bom para o outro. Você tem questão de dosar, tem um monte de problema. Né? E aí é aquela velha história. Eu conheço o Virgílio há mais ou menos 40 anos, não vou falar mais não, para não a gente ficar com problema de idade, né? 40 anos. Se ele me der um conselho, o que, que eu vou fazer? Eu vou analisar. Com certeza eu vou analisar se eu consigo fazer, se eu não vou fazer, se eu posso fazer. Mas porque ele está encarnado. A gente tem uma mania. O espírito falou, sai correndo, vou fazer. Está errado, gente. Quando o espírito, qualquer espírito que manda um recado pessoal para mim, eu tenho que prestar atenção. Esse espírito pode ser muito meu amigo, está lá nessa pergunta. Mas evoluído ele não é. Então eu preciso analisar. Pode ser que ele saiba, pode ser que o que ele está passando seja correto. Mas pode ser que não seja. Tá? Então tem que ficar atento. Eu estou falando, eu recebi uma correspondência desse nível, e o espírito estava correto. Mas eu fiquei analisando, analisei, chequei a assinatura, chequei o jeito da escrita. E a pessoa sabia que me mandou essa correspondência, sabia que eu era um desses cri-cri que ficava assim, checando tudo. Aí teve um momento que ela botou uma assinatura lá que eu falei, o médium não conhece esse sujeito, não tem jeito. Essa assinatura que só ela sabia fazer essa letrinha aqui. Comparei. Assinatura de ata dela com assinatura de... Tive que comparar tudo. Né? Aí eu falei, mas de qualquer forma o conselho era bom. Se eu fizesse, independente de quem viesse, o conselho era bom. Não tinha muito o que mudar. Né? Mas então, veja só, tem que ficar atento, porque quando o cara manda esses conselhos pessoais, nem sempre ele é um espírito evoluído. Agora, quando o conselho é universal, você pega uma página de Emmanuel, não tem como você... Você pega uma página dessa que foi lida aqui, o que, é que você vai dizer de uma página dessa? Para todo mundo. Quem botar uma página dessa em prática, não tem por que negar. Agora, quanto à mediunidade, tem gente que pensa que o Espiritismo inventou a mediunidade, criou a mediunidade. A mediunidade existe desde sempre, desde que o planeta é Terra, desde que o planeta Terra e antes do planeta Terra, a mediunidade existe. É a faculdade de comunicação dos Espíritos. Para te mostrar, por exemplo, pega o livro Loucuras e Obsessão, Dr. Bezerra de Menezes, Manuel Filomeno de Miranda, a Ivone Pereira. Tem lá uma situação que o Dr. Bezerra de Menezes precisava assistir. Olha bem, a questão do médium não estudar e não estar com os canais preparados para receber. Como o espírito tem que se sacrificar? O Dr. Bezerra de Menezes precisava assistir uma pessoa. E essa pessoa ia a um médium sem nenhuma base, para receber o Dr. Bezerra de Menezes. Não tinha como. O que o Dr. Bezerra de Menezes teve que fazer? Pegar um indivíduo, terceirizar, quase quarteirizar a assistência. Ele passou o recado para uma pessoa, que passou para outra, que aí esse outro espírito, olha bem, um espírito, esse outro espírito que passava o recado para o médium, para atender uma pessoa, que essa pessoa precisava de mais de ser atendida, está lá no livro Loucuras e Obsessão, porque o médium não estava
em condição de atender naquilo que eles precisavam. Os espíritos fazem tudo para não deixar, nos deixar sem atendimento. Deus cuida de nós da melhor maneira possível. Mas se a gente puder ajudar, principalmente aqueles que têm a mediunidade aflorada, se puder ajudar, estude. Porque a mediunidade é fonte de bênção. E aí é bom a gente pensar que a mediunidade, se por um lado, quando ela é desequilibrada, ela traz muito sofrimento, quando é equilibrada, ela é fonte de gozo muito profundo, ela traz alegrias que nós, os comuns, a gente que não tem essa sensibilidade mais aguçada, ela traz felicidade que a gente não consegue alcançar também. Então, tudo tem a lei da compensação. Parece ser só sacrifício, mas não é só sacrifício. Já pensou você conviver assim com o Bezerra de Menezes? Já pensou a alegria do Chico? Está aqui, está o Emmanuel ali, está o André Luiz ali, está o outro aqui. Aí o meio desequilibrado, por o problema dele, só fica pensando no obsessor, né? E o do outro lado que vem. Né? Então, o que acontece? Dentro dessa situação, é necessário a gente saber que o Espiritismo não inventou a mediunidade, que a mediunidade existe desde sempre. Voltando lá nos Vedas, a gente vai ver a comunicação do livro dos médios lá. Os Espíritos se comunicando lá. Nos Vedas, o livro mais antigo do planeta, 4 mil anos antes de Cristo. Lá no, entre os hindus. Vamos passando por aí afora, vamos passando. O Velho Testamento é um manancial de comunicações de espírito. Tanto que Moisés chegou até a proibir a comunicação dos espíritos. Moisés chegou a proibir. E aí eu estava lendo a Bíblia outro dia, que o Moisés proibiu a comunicação com os médiuns. O sujeito tem a cara de pau de botar médiuns. Essa palavra médium é a criação de Emmanuel. De Kardec. Não tinha essa expressão. Então, quem colocou essa palavra na Bíblia para enganar mais, é errado. O Kardec tem 160 anos que ele criou essa palavra. Aí o cara vai na Bíblia, a Bíblia tem quanto tempo? Aí traduz e bota lá, médiuns. Pode. Traduz para enganar. Então, essa a comunicação dos espíritos estão por aí afora o tempo todo, sempre esteve. E aí a gente vai ver lá, depois, o anjo apareceu para Maria. O que, que o anjo é? Hã? O anjo é um ser encarnado? Só pode ser um espírito. Se ele não é encarnado, ele é espírito. E está na Bíblia. Lucas 1, 26. 26 em diante, 25, 26 em diante. Tá? E ele apareceu para Maria. Só que quando Maria conta que apareceu um homem para ela falando de que ela ia conceber, eles deram tanta credibilidade para Maria, não queria falar Maria de mentirosa, porque como é que eles iam explicar que ficava um homem levitando e falando para Maria que ela ia conceber? Aí falaram, para o cara levitar, ele tem que ficar no ar parado, tem que ter asa, né? Aí botaram asa no homem. Aí criaram o anjo. Aí o homem ficou balançando. Até ali, anjo não tinha asa. Aí botaram asa para dar credibilidade a Maria. Olha, utilizando a mediunidade, a gente não costuma dar muito papo para José, né? Mas teve um momento da nossa história que foi crítico, muito crítico, e utilizando a mediunidade, José simplesmente protegeu a mãe do governador do planeta Terra e o governador do planeta Terra do homem mais poderoso do planeta, Herodes. Olha bem, um carpinteiro protegeu Jesus e Maria ali no Herodes caçando o governador do planeta, Jesus, e ele escondendo. E quem dizia para ele? Vai ali, os espíritos diziam para José. Se desvia por aqui, se desvia por lá, e o anjo apareceu para José, e sai por aqui, sai por lá. Tá?
Através de quê? Da mediunidade. Aí quem quiser chamar de outro nome, bota o nome que quiser. Mas para o Espiritismo, isso é mediunidade. Entendeu? O fenômeno, o fundo, o que interessa é o fato. E o que aconteceu foi isso. O Herodes não conseguiu achar Jesus, por mais que ele fizesse. Achou todo mundo, menos Jesus. E está lá a comunicação, ela está relatada. E de tal forma que o Velho Testamento está cheio das comunicações. Vamos encontrar também em Samuel, capítulo 28, versículo 1. Saul tinha assumido o reinado em Israel. E os filisteus se agrupavam para atacar Israel. E Saul sentia-se enfraquecido porque ele havia tomado uma atitude lá de invadir uma tribo anteriormente, que não era segundo as ordens, não era para ele ter invadido, tomado. Então ele se sentia enfraquecido. E naquele momento ele havia mandado matar e expulsar todas as pitonisas e todas de Israel. Que as pitonisas eram realmente os médiuns, né? Israel. E eis que naquele momento, quando ele se viu em apuros, ele pediu que os seus funcionários procurassem uma pitonisa para dar-lhe um... que ele queria consultar Samuel, para que Samuel, que tinha sido rei anteriormente, desse-lhe alguma ajuda, alguma orientação para o que ele faria para enfrentar os filisteus. Só que aí os funcionários, mas você mandou expulsar todo mundo. Você mandou matar um monte de gente. Elas estão tudo, saíram tudo do país. Aí depois de pesquisarem, descobriram que tinha uma negromante, né, de Endor, que ficou. Então ele foi pessoalmente ter com essa negromante. E ela chegou lá, porque ela tinha posse, tinha bens, ela resolveu não sair. Correu o risco, né? Apego material, né? Não é assim? Às vezes o apego material vale mais do que a vida da gente. A gente, às vezes, a gente paga para ver, não é assim? E então, ela chegou, ele chegou lá e começou a conversar com ela. E ela falou, não, eu não posso, porque você sabe que Saul mandou matar, ele está mandando expulsar todo mundo, ele vai matar. E ele tentando convencer ele, ela não aceitava de jeito nenhum, até que ele chegou num ponto que ele disse, olha, eu sou o Saul. E ela então tomou um susto, disse, nossa, como você é malvado, você se fez passar por uma pessoa comum só para me matar. E ele disse, não, eu quero que eu não quero te matar, eu quero que você faça subir alguém que eu preciso conversar com ele. E aí, ela acabou, já não tinha mais o que fazer mesmo, ia morrer de qualquer jeito, se ela deve ter imaginado, foi a chance de eu me salvar, é fazer subir o fulano, né? Então ela vai, evoca Samuel, e Samuel, o termo subir, é porque eles acreditavam que o cara estava enterrado e estava no túmulo. E evoca e faz subir Samuel. E Samuel sobe e conversa com Saul. E disse para Saul um monte de verdades, que você desrespeitou isso, agora você vai, o Senhor, seu Deus, vai te entregar para os filisteus e por aí afora. E o resto da história vocês pegam a Bíblia ali. Né? Mas eu só quero mostrar que a comunicação está lá e vizinha. Não cabe interpretação. Porque tem um monte de lugar que... Ah, interpretação. Isso aqui não é interpretação. Qualquer lugar que você for, aquilo é comunicação. Mas ninguém quer ler. Ninguém quer passar tal qual está lá. E, então, veja só, a questão da mediunidade é simples, é natural. Não tem invenção, ela está a todo momento. E nós, querendo ou não, somos portadores da mediunidade. A pergunta 459 do Livro dos Espíritos, Kardec indaga. Os espíritos atuam em nossos pensamentos e atos? É a resposta. De ordinário, quem pode responder? São eles que vos dirigem. Estão afiados, hein?
Gostei. De ordinário, foi eles que vos dirigem. Olha bem o que é isso. De ordinário, são eles que vos dirigem. Isso é muito sério. Por quê? Porque pode ser que eu esteja no dia a dia fazendo coisas que os outros estão mandando. E isso quer dizer que às vezes eu não faço nem o que eu quero. Faço o que os outros mandam. E isso não é um processo mediúnico. Isso é um processo de ação direta de um espírito sobre mim. Isso passa mais para obsessão e vampirização do que mediunismo. Porque a mediunidade, o mediunismo, o termo médio se caracteriza por intermediário. Você é o intermediário entre um e o outro. Tá? Mas nesse processo a gente quer caracterizar a mediunidade que pode existir nisso aí. Imagine você que eu quero assassinar, eu estou no plano espiritual, quero assassinar alguém. E eu sei que o Geraldo, por exemplo, tem facilidade em assassinar as pessoas. Mas eu tenho dificuldade em influenciar e entrar no pensamento do Geraldo, influenciar o Geraldo. Mas, eu, por outro lado, eu sei que o Peçanha tem facilidade, que está desencarnado comigo, tem facilidade em influenciar o Geraldo. Mas eu sou amigo do Peçanha. Aí eu peço ao Peçanha para influenciar o Geraldo nesse processo. Aí o Geraldo, o Peçanha vai lá e influencia o Geraldo vai lá e faz o que eu queria. O que eu queria? Há um processo mediúnico. O Geraldo, a mediunidade. Ele foi intermediário. Uma composição. Isso acontece por demais no plano espiritual. Ah, mas é só no plano espiritual que acontece isso? E aqui na Terra? Quantas vezes você está com um problema para resolver? Você falou, olha, eu tenho isso aqui para resolver, mas eu não tem muita entrada com aquele fulano lá, aquele sujeito. Você podia conversar com ele para mim depois? Quem nunca fez isso? Não é? E vocês acham que os espíritos não fazem? Aqui é uma cópia imperfeita do que tem lá. De acordo com o campo vibratório de cada um. Então, os espíritos utilizam. Então, está aí a mediunidade. Aí, mesmo aquele que não tem nem rudimentos de mediunidade, porque no caso da pergunta 459, aí não caracteriza a mediunidade, caracteriza uma influência. Porque não está o aspecto medianeiro, aí não está. Mas aí já tem aqui, ó, a ideia nasceu daqui, passou para aquele espírito lá que já levou aí, já ficou caracterizada a mediunidade. Sem contar que, involuntariamente, o que, que diz a pergunta 450? De ordinário, os espíritos nos dirigem. Olha bem. Então nós passamos a ser médios de ideias. Se eles nos dirigem, quando o pensamento está no plano espiritual aqui, me passa uma ideia, e que eu falo, para outro, se ele me passou a ideia, aquela ideia não era minha, eu já passei a ser um médio de ideia, porque só com a influência dele. Exatamente, eu estou falando aqui. Quem me garante que eu, não, com certeza, estou sendo influenciado e ajudado pelo plano espiritual? Muitas das coisas que eu planejei falar, eu não falei. Muitas das coisas que eu não planejei falar, eu estou falando. Quem me garante que os espíritos não me teleguiaram? Aliás, eu garanto que eles me guiaram. Então, de uma forma ou de outra, tem um processo mediúnico aqui. Sutil, sim. Mas aqui está acontecendo esse processo. Com as mães, por exemplo, mas acontece por demais o processo de mediunidade com as mães. A mãe cuidando do filho. E o espírito que... Porque às vezes a mãe pensa que ela é dona daquele filho, né? Mas às vezes ela está só cuidando do filho da outra que está no plano espiritual. Sabia dessa? Às vezes no passado ela foi um desafeto daquele filho. E a outra que está lá no plano espiritual lá está lá ajudando ela a cuidar. E aí quando ela está cuidando, está lá a outra aplicando passe nela para chegar no filho. Auxiliando para chegar no filho. Né? E a mãe, intermediária daquele amor, daquele carinho. Todos os eflúvios daquela mãe
passando. Então são duas mães juntas. Por isso que o amor de mãe bati. Duas, três, quatro contra um, né, filho? Quem aguenta? Às vezes um filho tem um monte de mãe em volta dele, através daquela mãe só. Então, a influência, os espíritos estão o tempo todo trabalhando. Então, a importância da gente estudar a mediunidade é exatamente porque é bom para você, que é médium, muito bom, e porque a gente vai servir de canais aptos para atender os espíritos e aqueles que nos vêm aqui buscar socorro. Agora, vou te dizer uma coisa, é muito melhor para você, médium. Porque a mediunidade, de ordinário, é uma porta aberta que se abre no psiquismo para que você atenda a um dos seus desafetos do passado. Às vezes você tem um problema com o desafeto do passado e aí se prepara uma encarnação para você atender aquele sujeito. Ou aquele... Às vezes você passou duas, três encarnações num processo obsessivo muito longo. Aí abre-se aquela porta. Mas quando eu chego na minha casa e falo com o Carlos assim, Carlos, eu vou sair de casa, e o Carlos vai na minha casa depois, eu vou sair de casa, mas vou deixar a porta encostada, só na maçaneta. Aí você pode chegar e abrir. Mas a porta ficou aberta só para o Carlos? Para todo mundo. A mediunidade também é assim. Eu abri a porta para um. Mas ela vai ficar escancarada para todo mundo. Então, se eu não cuidar a parte psíquica, todos os espíritos vêm e entram. E aí você não sabe a qualidade dos espíritos que vão entrar. Entro, de ordinário, entro sem educação. Porque o espírito educado vai pedir licença. Por que tem que ser assim, né? Os bons, ao invés de chegar a invadir e tomar conta, não, vem o primeiro obsessor, vem o vampirizador, e é bom que fique claro, né? No livro do Médium trata de vampirização simples, né? Mas nós usamos o termo hoje de vampirização. Normalmente o obsessor é só aquele que você tem, marcou com ele quando você não cumpre. Você marcou de ser médium com ele, de atender ele, não cumpre, ele vai te perseguir. Se ele não te perdoou, ele vai te perseguir. Agora tem os vampirizadores, e esses estão por aí a todo tempo, a toda hora. Esses vampirizadores, de ordinário, eles não têm nada conosco, não têm nenhum problema comigo. Só que eu faço tudo que eles gostam. Então eles se aproximam. Se eu gosto de comer muito, e o cara gostava também, ele vai se aproximar. Se eu gosto de muito sexo, ele gostava também, ele vai se aproximar. Se eu gosto de muita cerveja, ele vai gostar também, ele vai se aproximar. Só isso. Mas ele não tem nada... Se eu parei de fazer essas coisas, ele para também. Porque o que interessava estava ali. Não é isso? Então, isso não é obsessão. O obsessor, não. Não interessa o que você faça. A única coisa que vai fazer com que ele te deixe em paz é você subir de padrão vibratório. Porque se você subir de padrão vibratório, se ele quiser te acompanhar, ele tem que subir também de padrão vibratório. Senão ele fica e você sobe. Tá? E se ele te acompanha, ele muda de padrão vibratório, então ele não vai te perseguir, ele vai ser um parceiro, vai ser um companheiro. Gente, muito obrigado pela atenção, espero ter sido útil, e que Jesus possa nos amparar. Olha, melhor... Porque Jesus já nos ampara sempre. Que nós possamos perceber o amparo de Jesus em nossas vidas no dia a dia. Muito bom dia a todos.